Iniciando a comparação, o Samsung Galaxy M32 é um smartphone 4G dual chip com 15,9 cm de altura, 7,4 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy M51 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,4 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,9 cm de espessura. Na parte da frente, o M32 tem tela infinita de 6.4 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 20 megapixels. Já na parte da frente do M51, temos display infinito de 6.7 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 32 megapixels. Agora, na parte traseira do M32, vem a câmera principal quádrupla de 64, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do M51 traz a câmera principal quádrupla de 64, 12, 5 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o M32 foi lançado com sistema Android 11, processador octa-core, junto com 6 GB de memória RAM. Já o M51 veio com Android 10 e processador octa-core ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o M32 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB. Do outro lado, o M51 conta com bateria 7000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do M32 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com função de modo retrato, macro e ângulo aberto. E os destaques finais do M51 são o sensor de digitais na lateral do aparelho, as câmeras com inteligência artificial e o desbloqueio por reconhecimento facial. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.